Maga! Maga! Fala, meus amigos, muito bem-vindos ao nosso canal. Estamos aqui em Curitiba, peguei o avião, vim lá de São Paulo para gravar mais um conteúdo de bodybuilding puro para vocês, como vocês já estão acostumados aqui no nosso canal. Hoje teremos nada mais nada menos que o nosso prodígio brasileiro, Rafael Brandão, juntamente com o William Martins, que está há poucos dias da sua estreia na Liga Profissional e tenho certeza que já vai começar no profissional sendo um dos caras mais pesados do planeta em cima do palco. Vamos lá? Estamos aqui na Overall, a casa dos monstros, a meca do bodybuilding aqui em Curitiba, com nada mais nada menos que esse time pesadíssimo da Darkness, o Pacho, que está acompanhando o William há 12 dias, quantos dias? 13 dias. 13 dias da sua estreia profissional. Creio eu, estava até falando com o Rafa, que o William, ele já vai estrear na Liga Profissional sendo um dos caras mais pesados do palco. Eu acho que do mundo, ele deve estar entre os caras mais pesados do palco. Isso é de grande exemplo aqui pro Brasil. O Brasil tá vindo com uma nata no bodybuilding profissional que nunca foi visto antes, né? E ninguém melhor que pra fazer esse treino, esse vídeo com vocês, do que nosso garoto prodígio aqui, que inspira todos nós. O Pacho vai conduzir um treinão de peito. Eu vou tentar acompanhar, né? Vamos ver. Sou magrinho, mas sou ruim. Vamos que vamos. Modesto, modesto. Bora lá, vamos aquecer que o bicho vai pegar. Olha, treino de peitoral, rapaziada. Bora. Agora começar de verdade aqui, duas, três sériezinhas de 50 repeats, então ele vai fazendo, se travar lá por 30, 35, seguro, faça um rest pause e vai até fechar em 50. A primeira geralmente é fácil, a segunda, a terceira, aí o bicho pega. Vou roubar, hein? Tava dormindo, pô!
para a tua esquerda. Aqui? Mais fácil mesmo, depois na segunda o bicho pega. Para a corda mesmo, sou sério. Sou na doida. Vai parecer maior, né? Eu cheguei murcho.
30. Eu quero que você, tipo, eu quero que você morra nas 30, tá ligado? Aí a gente vai fazendo de hash pause, hash pause. Não quero morrer nas 30, eu quero fazer 50 de uma vez. Acabou, né? Pode ir embora. Essas séries infinitas. Isso aí. Isso é o Pink. Na contração, hein? Sim, agora vamos pra outra, né? Tá bom esse. O que você tá fazendo? Quanto? Entre 10 e 15, ó. Is a racer. I got enemies already, I can face them. If you're telling me that I'm. Estamos fazendo um exercício bem metabólico agora, né? Preset, né? O mundo já tá bem perto da competição. Então tô evitando um pouco
tanta carga, que a gente consegue um estresse metabólico grande sem pôr ele em risco. É uma estratégia que eu gosto de utilizar. A gente vai ter alguns momentos que vai trabalhar com carga, mas eu priorizo um pouco mais o metabólico aí. Principalmente nessa fase, né? A gente consegue pegar bem, dar o estímulo, mas sem deixar ele, né, sob um risco de lesão. You know how hard it would be to find a white dude walking around the streets of Galilee in the first century? It's like Bigfoot riding a unicorn on top of a rainbow. I'm about to make a declaration. Gather round, ain't no room for segregation. What I found is the truth is medication. Stem my ground when I think of hesitation. Hey, white Jesus came through, did some bad in the hood. White Jesus say great, but he never was good. White Jesus killed my people, then enslaved us. Then they turn around and said that he's our savior. Hey, white Jesus got it popping on the ground. Couple bands on the chain of a man. Hey, white Jesus ain't gonna like my next statement. Hey, white Jesus that you worship is a racist. I got enemies already, I could face some. If you're telling me that I'm deadly, what's your basis? White Jesus didn't come and trade places. Stick around, I got more information. If they wanna hit me cause I'm on the road, tell my little guy this ain't only rope. If they wanna hit me cause I'm on the road, we can never bow, we gon' wanna go. Lá em cima. Dá dois. Mais um. Mas que isso? Vamos. Bigfoot riding a unicorn on top of a rainbow. Real Jesus was a Middle Jew. I can't hear speaking, what's the reason for your views? Why don't you sleep it while you're leaning on the street? Tem tetra, fica mais fácil fazer. Acha a teta aí. Quando ele nasceu era aqui em cima, o mamilo dele, daí o peito cresceu. Foi pra baixo, foi pra baixo. Agora, vamos pra um bem metabólico. Mais ainda. Bora, vamos fazer o quê? Ó, um método bem bacana, não, pouca gente conhece. Só aqui. 3-7. Agora você vai fazer 3, vai soltar, descansa 5. Faz 4, descansa 5, faz 5, descansa 5, faz 6 e faz 7. Vamos fazer duas séries dessa. É bem metabólico, com pouca carga, tipo, acho que a gente faria uns 80 kg, 30 kg vai ficar pesado. Bora! Boa! Show! 4. Bora! 2, contrai, 3, contrai, 4, vamos, 5, boa, segue mais, Vitor, 2, 4, agora, hein, 1, vamos, cavalo, negativo, vamos, 3, controle,
Bora! Vai! Vai, vai, vai! Bora! Bora, hein? Melhor, concentra. Bora! Bora! Ei! Bora! Bora! Vamos! Bora, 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 bora! Boa! Vamos! Vamos lá em cima! Ei! Vai! Bora! Vamos! Vamos! Deu até uma brisa. Eu curto usar esse método aqui. Pra quem é treinador, fica a dica aí. Você tem que ter um aluno intermediário que já tá indo pra um nível avançado. É bem interessante pra ele aprender realmente o conceito de série submáxima, série até a falha e falha total. Então podem ver as primeiras séries ali, 3 e 4 repetições, fica leve. É submáxima. Depois falha. E a de 6 e 7 repetições geralmente chega na falha total, se estiver bem adequado. Então é bem legal para você que já está com o aluno chegando num nível mais avançado, poder ter consciência na prática do que é falha, do que é submáximo, falha e falha total. A maioria nas academias fica sempre na série submáximo. É uma estratégia interessante para você fazer o teu aluno entender na prática. 1, 2, 3, 4, 3, 2, lá. Passo pra você, a última. 3, 2, tira a onda lá, hein? Busca a contração, senão abre esse peito. Bora. 1, segura isso. Vamos. Isso. Bora. 2, controle. Briga. 3, boa, amor, tá fácil. Briga. 4, vamos, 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 briga, vamos. 5, vamos. Lá em cima, 6. Briga. Yeah. Porra. E as olhas, o Rafa do caixotinho ficou bom. Ficou é bom, né? Você não fica aqui assim, ó. Ah, sacanagem isso daí, viu? Tá comendo bastante, né? Um, dois, três, cinco, dois, oito. Beleza. Um, cinco, quatro, três, dois, um. Bora, agora vai começar a ficar bom, hein? Bora, hein? Um, dois. Vamos, gente. Esmaga, esmaga! Um, cinco, dois, três, quatro, seis. Vamos lá. Um, dois. Bora, bora! Três. Quatro. Vai! Cinco. Fácil. Beleza. Cinco. Quatro. Três. Dois é melhor agora, hein? Boa, hein? Busca, as mais briga na descida, vamos. Um, briga. Segura. Dois, controle. Vamos! Três, briga. Boa, tira a onda. Quatro. Briga! Vamos, Rafa! Briga. Vai! Bora! Briga! Três. E pula, vai em cima! Vamos! Vamos! Bora! Segura aqui, assim. Não, cuidado, mas perto. Faz assim, ó. Aperta, monstro. Controla. Aperta, controla. Vem comigo. Segura. 3, desce. 1, controle. Bora. Vem. Mais um. Bora. 5, segura. 4. Essas coisas de monitor, pelo menos mais 5. Um, controla negativo. 2, negativa. Vem. Mais 2. Bora. Última.
Ah, deu até uma estralada. Segura. Boa. Cima. 5. Alto, Rocha. 4. 3. 2. Lá em cima, parcial. Vamos. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Boa. Gostosinho. Restrição do oxigênio. Vai até a falha, onde normalmente iria parar. Aqui na lateral fica bem interessante vocês colocarem no treino de vocês. Pode ser com o halter também, pode ser no cabo. Na hora que não for mais sozinho, faz umas parcial com restrição de oxigênio pela amplitude do movimento. Feito um monte. Faz e comenta aí depois. Energia do nada, né? Operou e pensou assim, acho que eu podia fazer um pouquinho mais, vamos voltar. Tem que ser, né? Tem que ser, dá uma respirada e vai.
É por isso que dá pra perceber quando você tá fazendo corpo mole, né, Paty? É. Dá, né? Galera, então é isso. Treino finalizado. Espero que vocês tenham gostado. Além de mostrar o treino deles, também levar informações para vocês. Tentei passar algumas coisas diferentes aí do habitual para vocês poderem aproveitar. Sempre uma honra treinar esses monstros aqui. Eu costumo dizer para mim, eu sou treinador, quando eu tenho a oportunidade de treinar caras como eles, é como se estivesse dirigindo uma Ferrari, que a gente pode explorar todos os métodos que a gente conhece, que os caras aguentam fazer, os caras aguentam porrada. Então é isso aí, galera. Então é isso aí, rapaziada. Quem gostou do vídeo aí, se inscreve no canal. Deixe um comentário construtivo aí. Treinão top de peito aí pra vocês. O Horst veio lá de São Paulo pra gente gravar esse vídeo aí pra vocês. O William há 2 semanas de competir, com físico excelente. É isso aí. Tamo junto.